Há muitos anos, em uma remota região rural, situada entre densas florestas e vastos campos, existia uma fazenda que estava envolta em um mistério sombrio. Os habitantes de um pequeno vilarejo que existia próximo àquela fazenda sempre evitaram mencionar o nome da família que vivia ali naquele lugar. E mesmo existindo o medo quando pronunciavam o nome da família, era fácil ver a expressão de terror em seus rostos. Eles eram conhecidos na região como a família Domeli. Rumores circulavam de geração em geração sobre uma terrível maldição que assolava essa família. E para o terror de todos, muitos acreditavam que eles se transformavam em um lobisomem durante as noites de lua cheia. Um inverno particularmente rigoroso se abateu sobre a região, e a noite de lua cheia estava prestes a se aproximar. Os moradores da vila sentiam um arrepio na espinha, pois sabiam que algo terrível estava para acontecer naquela fatídica noite. A família Domeli também se encontrava bastante agitada. O pai, Patrick, estava determinado a proteger a sua esposa e também os seus 2 filhos pequenos da terrível maldição que os afligia. Tão logo a noite recaiu sobre aquele lugar, tanto o pai como a mãe trataram de trancar todas as portas e janelas da casa e passaram a noite sob a luz de velas. Todos acabaram colocando a sua fé em prova. Não tinha uma única viva alma que não estivesse de cabeça baixa rezando e pedindo proteção contra algo que estava a poucos minutos de os afligir. No entanto, o destino, que se revelava bastante cruel com aquela família, tinha outros planos. No auge daquela fatídica noite, uivos guturais ecoaram pela floresta e um enorme lobisomem com olhos amarelados brilhantes e dentes afiados emergiu das sombras. O cheiro de carne fresca e sangue preenchia o ar. Aquela famigerada criatura estava faminta e não mediria esforços até fazer a sua próxima vítima e também poder assim saciar a sua fome. Bem próximo da mata onde a criatura se encontrava, existia o estábulo onde a família deixava seus animais. O lobisomem avançou em direção ao lugar onde os animais indefesos dormiam e invadiu aquele lugar com uma velocidade inimaginável. Os pobres animais acordaram em pânico, mas não tiveram chance alguma contra a besta implacável. Um por um eles foram despedaçados em um frenesi de garras e presas. Os gritos agudos dos animais eram acompanhados pelo som aterrorizante de ossos sendo quebrados. A família Domeli, ouvindo os horríveis sons vindos do lado de fora, sabia que o pior havia acontecido. Enquanto o lobisomem se saciava com a carnificina, Patrick, com os seus olhos cheios de determinação e medo, carrou uma espingarda e correu para fora da casa. Ele estava disposto a enfrentar a criatura para proteger a sua família. No auge daquele confronto, a relva que recaiu sobre a grama que existia naquele lugar acabou ficando manchada de sangue, e os uivos da criatura misturavam-se com os gritos de Patrick.
A luta era feroz e desesperadora, mas Patrick não estava disposto a ceder. Com um último esforço, ele conseguiu ferir o lobisomem o suficiente para fazê-lo recuar e fugir para a floresta. Então, somente pela manhã, depois de todo este ocorrido, aquela família constatou o terror que o lobisomem trouxe para suas terras. Aquela manhã trouxe consigo a tristeza e o horror das consequências. O estábulo estava em ruínas e os corpos dos animais mortos eram uma visão terrível. A família Domely estava traumatizada, mas graças a Deus estavam vivos. A maldição do lobisomem havia causado destruição mais uma vez. Mas desta vez a determinação de um pai havia conseguido afastar a ameaça. Os Domely deixaram a fazenda e por fim acabaram abandonando a região que havia sido sua casa por gerações. O mistério e o terror daquela noite maldita permaneceram como uma história assustadora, lembrando a todos que o sobrenatural e o desconhecido podem sim habitar até mesmo os cantos mais tranquilos do mundo. E assim o relato do lobisomem invasor e sua fúria noturna se transformou em uma lenda sombria, contada aos arredores das fogueiras nas noites mais escuras. Cordiais uivos a todos. Boa noite.